Eu só vou conseguir ouvir. Então, quem tiver alguma dúvida, por favor, abra o microfone, tá? Felizmente, eu vou ter que interromper a apresentação algumas vezes ainda, porque grande parte da turma ainda não chegou, né? Mas não tem problema. Então, vamos lá. Hoje, a gente vai tratar sobre um assunto que eu gosto bastante, porque me acompanha desde a minha graduação. Na graduação, eu trabalhei com bactérias, mas trabalhei com fungos também, mais fungos do que bactérias. E no mestrado, eu trabalhei com fungos também. Então, é algo que eu gosto muito de conversar, de falar, de dar aula. Então, eu espero que eu contribua para vocês, para que a gente construa esse conhecimento junto, tá? O que é que a gente tem planejado para hoje? Essa aula ela é subdividida em vários tópicos e a gente vai começar falando sobre as generalidades, sobre os fungos, aspectos gerais da biologia dos fungos, certo? Depois a gente vai ver as micoses, tipos de micose, como elas são classificadas e, representativamente, que micro-organismos causam essas micoses e que doenças são representativas de cada um dos tipos. Vamos tratar de micoses cutâneas, subcutâneas, sistêmicas ou endêmicas também, e oportunistas, tá bom? Tudo isso a gente vai ver hoje. Vamos começar com a primeira parte, que é generalidades. Vamos entender a princípio como são esses fungos, né? Como são esses micro-organismos que às vezes são organizados em macro-organismos. São tão diferentes das bactérias que a gente tem estudado até então. Você está me ouvindo bem? Sim. Ótimo, obrigada. Permitir aqui a entrada. Alguns alunos entrando, mas acho que agora já foi. Pronto. Essa parte de generalidades, nós vamos tratar sobre a morfologia fúngica, morfologia da célula fúngica e a morfologia do fungo macroscópico também, os mecanismos de reprodução básicos desses micro-organismos, a classificação desses micro-organismos e a importância médica que eles têm. Por que que nós estamos estudando esses micro-organismos? Então vamos lá. Bom, pessoal, aqui vocês estão vendo uma célula eucariótica clássica, essa daqui. Bem diferente das células que a gente tem estudado até agora. Até agora, nós vimos vários grupos microbianos, mas todos eles estavam dentro das bactérias, né, no grupo de bactérias. São procarióticas. É importante ressaltar que os fungos, eles são eucarióticos, tá? Então, eles têm uma complexidade celular em termos de organelas mais parecida conosco, né, com os nossos seres humanos, com os animais, porque somos todos eucarióticos. Então, como vocês podem ver aqui, a célula fúngica, ela é dotada de um núcleo, diferentemente da célula bacteriana. Nessa célula, nós temos mitocôndrias, lisossomos, vacúolos, complexo de Golgi, retículo endoplasmático, membrana celular, e tem um monte de outros elementos que são inerentes à fisiologia fúngica, que nós não temos, como alguns limites, tá? Então, vejamos. Aqui vocês estão percebendo duas placas de Petri, tá? Cada uma dessas placas de Petri recebeu um meio de cultura, e nesse meio de cultura foi semeado diferentes fungos. Esse primeiro fungo aqui, pessoal, fungo A, é um fungo filamentoso. E o que isso quer dizer?
Quando ele cresce, macroscopicamente, nós os vemos como se fosse um tapete felpudo. Nós. Peraí. Chegou mais alguém. Nós vemos esse micro-organismo como um tapetinho. É aquele fungo bolor que a gente vê no pão, que cresce em situações úmidas da nossa casa. É um fungo filamentoso, onde várias células estão unidas na forma de hifas e podem ou não estar separadas por septos. Isso nós vamos ver daqui a pouco. Esse outro tipo de fungo aqui, ó. Opa. Ia desenhar um dois, mas saiu meio esquisito. Esse outro tipo de fungo aqui é um fungo leveduriforme. O que que isso quer dizer? Que ele tem uma forma de levedura, de célula única. Eles são um pouco mais parecidas com as bactérias do que os fungos filamentosos, mas ambos são eucarióticos e têm estruturas muito bem definidas em relação à célula fúngica e bem diferente da célula bacteriana, tá? De início, é importante que vocês saibam que nós estamos falando de seres eucarióticos e não mais procarióticos, ok? Então, aqui nós temos algumas diferenças que são bem importantes para a gente classificar, né, para a gente diferenciar fungos de bactérias, que é um importante objetivo de aprendizagem, a gente saber separar esses dois grupos, né? Em relação ao tamanho, geralmente as células fúngicas, elas são pouco maiores que as células bacterianas, tá? Um exemplo aqui é Candida, que pode ser Candida albicans, e Staphylococcus, que pode ser Staphylococcus aureus. Eles são em tamanhos diferentes, né? Por mais que Candida, quando em meio de cultura, se a gente semear como bactéria, ele vai formar aquelas colônias redondinhas, da mesma forma. Um pouquinho diferentes morfologicamente, mas bem próximo. Como a gente já falou, presença de núcleo e ausência de núcleo nas bactérias. O citoplasma dos fungos é mais complexo. Presença de mitocôndrias e retículo endoplasmático. Também mais parecido com a nossa nosso funcionamento do nosso corpo enquanto seres humanos. A membrana celular desses fungos apresenta esteróides, o que é algo muito característico do grupo de fungos e muito não característico das bactérias, a não ser os micoplasmas que a gente viu na aula passada, que os micoplasmas eles têm esteróides e que isso não é comum para o grupo bacteriano. Estava só permitindo a entrada de mais alguém. Ah, outra coisa muito específica é a composição de parede celular. Ambos têm parede celular, mas quando a gente fala de fungos, a gente vai ter uma parede celular que é formada por quitina. Isso é muito característico também do reino fungi. Já as bactérias, como vocês já bem sabem, é com peptidoglicano. Algumas com mais peptidoglicano, outras com menos. Outra coisa que distingue os fungos das bactérias é que os fungos também possuem esporos, mas os esporos fúngicos, eles servem para disseminar aquele micro-organismo na natureza. Então, eles são estruturas sexuais, utilizadas na reprodução, seja ela sexuada ou assexuada, que os fungos conseguem essa plasticidade genômica que não é inerente às bactérias. Quando a gente fala de bactérias, nós temos endósporos, e esses endósporos, eles são estruturas mais de resistência, não são estruturas de reprodução e dispersão, são estruturas de resistência. Lembrando que os esporos fúngicos, eles também são estruturas mais resistentes que outras células filamentosas ou pertencentes do micélio. Mas eles não têm essa função principal. A função principal dos esporos fúngicos é reprodução, tá?
Outra coisa que é muito importante dos fungos é o dimorfismo térmico. O que isso quer dizer? Dependendo da temperatura que esse ambiente esteja, esse fungo, ele vai crescer de diferentes formas. Principalmente os fungos que são sistêmicos, né? Geralmente eles são dimórficos. Isso quer dizer que eles tanto podem assumir uma morfologia de hifa, quanto eles podem assumir uma morfologia leveduriforme, em célula única. Já as bactérias não possuem essa capacidade. Outra coisa importante é que o metabolismo dos fungos requer carbono orgânico, né? Geralmente requer esse ambiente bastante acrescido de proteína ou de outras fontes de carbono que estão relacionadas a esse meio. Além disso, alguns fungos precisam também de fontes de nitrogênio que estão presentes no solo e na natureza. Então, eles precisam de certa forma, de um lugar mais complexo e orgânico para viver, enquanto outras bactérias não requerem, de fato, esse carbono orgânico. E outra coisa interessante é que é muito difícil, eu não gosto de dizer nenhum, né, porque a gente não conhece todos os fungos que existem no planeta, mas é muito difícil encontrar um fungo anaeróbio. Geralmente os fungos, eles são aeróbicos, a grandíssima maioria deles. Já aqui nas bactérias a gente tem essa diversidade, né, tanto aeróbicos quanto anaeróbicos, e enfim, várias classificações entre essas duas. Então, essas são as principais diferenças entre esses dois grupos, tá? De fungos e de bactérias. Nós até agora estudamos bactérias, agora a gente vai entrar um pouquinho no mundo da micologia, que é o estudo dos fungos, tá? Os fungos, pessoal, eles são ubíquos. O que isso quer dizer? Eles estão em todo lugar. A gente pode até dizer que os fungos são onipresentes. Por quê? Eles estão praticamente em todos os espaços, eles são extremamente adaptáveis e cada espécie fúngica vai se assemelhar e se estabelecer no lugar em que ele é de interesse e que ele consiga crescer e se desenvolver. Geralmente, esses fungos na natureza atuam como saprófitas. O que é isso? Eles ajudam na decomposição da matéria orgânica, eles ajudam a fazer a limpeza do ambiente para que a gente tenha, enfim, a ciclagem dos nutrientes. Nada se recria, tudo se transforma, né, na natureza. Então, os fungos, eles são muito importantes neste papel de decomposição de matéria orgânica. E, como são decompositores naturais, eles são conhecidos como os abutres do mundo microbiano. Eles sempre preferem ambientes em que há decomposição, em que aquela matéria orgânica já está sendo decomposta, né, já está se transformando em outras substâncias para nutrir o solo, por exemplo, para dar origem a outras plantas. Esses micro-organismos, eles também podem ser parasitas em animais e vegetais. Para nós, seres humanos, eles têm algumas relações microbianas que podem ser assumidas. Tanto eles podem ser comensais, que aí só eles se beneficiam da presença no nosso corpo e a gente não. Como eles podem ser simbióticos, onde tanto nós, enquanto ser humano, quanto eles, temos uma relação de múltipla troca. Como nós podemos também ver uma situação de parasitismo. Quando esse micro-organismo começa a parasitar o nosso corpo e nós não temos nenhum ganho, muito pelo contrário, nós temos vamos dizer assim, nós temos mônus, não temos bônus, né? Nós sofremos com a presença desses micro-organismos que sugam vários nutrientes e brigam por espaço e geram respostas imunológicas. Então, podem haver diferentes relações ecológicas entre nós e esses fungos. E, como a gente já havia falado, outra característica importante é que quitina na parede celular desses micro-organismos, que não é comum para as bactérias. Nós podemos dividi-los em dois grandes grupos, como fungos unicelulares e fungos pluricelulares, como principais representantes dos unicelulares, temos as leveduras, e
e pluricelulares temos os bolores, como esse bolor do pão que vocês estão vendo, e os cogumelos, que alguns são comestíveis e outros não, e a gente vai ver sobre isso daqui a pouco, tá bem? Então, essas são as características principais desse grupo. Vamos falar um pouquinho das leveduras, em especial para vocês entenderem. As leveduras são as formas unicelulares dos fungos, como vocês estão vendo aqui. Elas se reproduzem como brotamento, não tem aquela reprodução de fissão binária que a gente vê. Elas se reproduzem por brotamento, em que uma célula dá origem à outra através de um brotinho adjacente. Tá? Como vocês estão vendo aqui, aqui é um broto, aqui é um broto, aqui é um broto. E às vezes esses brotos deixam cicatrizes, que são essas aqui, ó. Cicatrizes do brotamento, tá vendo? Esses micro-organismos, eles são observados somente ao auxílio de microscópio, assim como as bactérias, a não ser que você cresça ele no meio de cultura e você veja as colônias, mas você não consegue vê-lo a olho nu, assim como as bactérias. Então, aqui está a visão microscópica desses micro-organismos. E em laboratório, eles produzem essas colônias, que são muito semelhantes àquelas que a gente viu nas aulas mais experimentais. A gente tem as colônias fúngicas, que são muito, muito parecidas com as colônias das bactérias. Esses fungos, pessoal, os fungos leveduriformes, eles trazem muitos benefícios para nós, enquanto sociedade, enquanto seres humanos. Esses benefícios estão relacionados a diversos, enfim, diversos segmentos. Um dos segmentos que é mais bem agraciado é o segmento de fermentação de alimentos e bebidas. Então, nós temos a fermentação dos pães, que acontece através da levedura Saccharomyces cerevisiae, da mesma forma que a produção de cervejas e algumas outras bebidas alcoólicas, como vinho. Então, essas leveduras, elas são muito importantes para o mercado alimentício e para outras utilizações terapêuticas também, para balanço da microbiota, da microflora intestinal, enfim. Pode-se ter um uso muito produtivo. Da mesma forma, esses fungos, eles podem causar diversos malefícios, como o caso de micoses superficiais e cutâneas, como também subcutâneas e sistêmicas. A Candida albicans é um fungo que consegue causar todos esses estágios, né? Tanto micose superficial, quanto cutânea, quanto subcutânea, quanto sistêmica. Desde uma candidemia mais simples, uma candidose, que seja um sapinho na boca, ou uma onicomicose, que vai ser a infecção ali da unha, até uma infecção sistêmica, chamada de candidemia sistêmica. Então, nós vamos falar um pouquinho sobre Candida mais um pouquinho à frente. Mas só para vocês verem que as leveduras e os fungos em geral, eles não são sempre os vilões da história. Às vezes eles trazem aspectos muito importantes à nossa vida e às vezes são bem agradáveis, mas às vezes bem desagradáveis também. Agora vamos entender um pouquinho de um grupo diferente de fungos. Esse é o grupo que mais se distancia do que a gente vem estudando até então, que são os bolores, que são aqueles fungos mais visíveis, são os mofos que a gente visualiza na nossa casa, quando a gente vê algum mofo por aí. Então, esses bolores, eles crescem na forma de filamentos. Filamentos citoplasmáticos, eles não crescem na forma de células únicas, planctônicas, eles crescem na forma de filamentos. E esses filamentos são denominados hifas. Então, aqui a gente tem dois exemplos de hifas. Percebam aqui, pessoal, isso aqui é como se fossem várias células juntas, cada uma com seu núcleo, que é essa partezinha azul. E dentro desses espaços, a gente pode ter um ou mais núcleos. Pode ser haploide, pode ser diploide, vai depender de cada fungo. Perceba que existem hifas que são septadas, que têm separações, onde dentro de cada septo a gente tem tudo arranjado celular como se fosse uma célula única. Então, aqui a gente tem aqueles componentes básicos, como ribossomo, mitocôndria,
componentes básicos da célula e o núcleo, mas a gente também tem uma hifa que ela não é septada, não apresenta essas separações, tá? Isso é muito comum nas leituras, quando vocês forem ler sobre colores, sobre fungos, alguns são septados, outros não são septados. E, geralmente, esse septo, ele não é completamente fechado, ele tem uma pequena abertura para possibilitar trocas de materiais entre toda essa hifa, tá bom? Ah, o conjunto de hifas, a gente está falando de um só filamento, mas o conjunto de hifas, ele é denominado micélio, pessoal. Então, quando a gente tem aquele fungo crescendo em cima lá da nossa comida, que a gente esqueceu na geladeira um bom tempo, que a gente vê aquelas coisas, tipo um pelinho, ali é todo o micélio, é o bolor que já está maduro, que tem tanto as hifas aéreas, quanto as hifas mais internas, mais vegetativas. E geralmente nessas hifas aéreas, nós temos os esporos. E esses esporos são as estruturas de reprodução desses fungos, que podem ser tanto esporos na forma de conídeos, que advém de conidióforos, que são estruturas que geram esses conídeos, como esporangiófores, que vão gerar os esporângios e os esporos. Isso é só uma denominação que eu estou falando, que vocês vão acabar vendo nas leituras. Mas conídeo, esporo, quer dizer a mesma coisa, são estruturas de reprodução. Aqui só algumas imagens para a gente explorar. Mais uma vez, vocês percebendo as hifas septadas e não septadas, ou cenocíticas. Percebam aqui que, ó, essa aqui é septada e ela tem dois núcleos, como eu falei para vocês, isso é comum acontecer. E entre esse septo, a gente tem geralmente um poro, tá? Um poro que vai possibilitar aí interação entre os conteúdos dos diferentes septos. Aqui a gente tem o crescimento de uma hifa a partir de um esporo. Então, essas hifas aéreas aqui e esses esporos aqui vão dar origem a uma nova comunidade microbiana, né, advinda dele. Então, isso aqui vai se dispersar pelo ar, por exemplo, né, vai vir aqui. E esse esporo, ele vai germinar em outro lugar, onde ele encontrar condições de vida interessantes, como temperatura, umidade, enfim. Então, esse esporo, ele vai dar origem a novos filamentos. E nesse caso, como a gente está falando de um fungo filamentoso, vai dar origem a uma hifa, e essa hifa é do tipo cenocítica, não septada. Aqui, para vocês diferenciarem em microscopia eletrônica, não, em microscopia óptica, a gente tem um filamento, né? E a gente tem leveduras aqui. Isso quer dizer que esse fungo, ele tanto consegue crescer na forma de levedura, ele consegue crescer na forma de filamento. Isso é muito comum acontecer nas cândidas. As cândidas, elas têm essa capacidade de crescer tanto na forma de filamentos, e aí, neste caso das cândidas, não são hifas verdadeiras, são pseudo-hifas, quando elas crescem na forma de leveduras. Essas leveduras e esses filamentos, essa transição, fala muito sobre os fatores de virulência, sobre a virulência desse fungo. Quanto mais a Cândida consegue produzir essas hifas, essas pseudo-hifas, mais virulenta ela é, mais capacidade de se proliferar e de se manter dentro do organismo humano, dentro de aparatos médicos. Então, é bem interessante, de formar biofilme também. Então, é bem interessante essa parte de possibilidade de dimorfismo. Não é, vamos dizer assim, uma característica que todos os micro-organismos tenham. Isso é comum mais na comunidade dos fungos. Aqui para mostrar para vocês. Ah, pode falar. Licença. Você tem só como repetir a questão de quanto mais se produz, qual que aumenta a virulência? Nas cândidas, para as cândidas especificamente, quanto mais ela consegue formar filamentos, mais virulenta aquela linhagem de cândida é. Ela consegue se dispersar nos tecidos, ela consegue se fixar nos tecidos, isso para cândidas.
a gente diz que uma cândida é mais virulenta, ou que inclusive ela é patogênica, se ela conseguir estabelecer essas hifas e conseguir estabelecer biofilme, é que a gente diz que ela é uma hifa mais, é uma cultura mais virulenta, uma cepa mais virulenta. Quando não, geralmente as cândidas que não, que são pouco virulentas ou não virulentas, elas não têm esse dimorfismo, elas não conseguem essa adaptação tão rápida. Vejam só, de nada. Aqui a gente tem a diferença das hifas aéreas para as hifas vegetativas. Perceba que as hifas aéreas são cheias de pontinhos pretos pequenininhos. Esses pontinhos são justamente, pessoal, os esporângios que estão cheios de esporos, né? E esses esporos, eles vão se dispersar aí pelo ambiente. Geralmente, as hifas vegetativas, elas não têm essa quantidade de esporângio, ou às vezes elas não possuem esporângio visível, tá? Aqui vocês percebem o esporângiozinho e dentro dele tá cheio de esporos que vão se dispersar. Aqui só para vocês verem, a gente falou sobre leveduras, né? Tem a levedura, tem o broto que está se formando e aqui são as cicatrizes do broto. Isso quer dizer o quê? Que essa célula aqui, ela já formou vários brotos, já formou um, dois, três, quatro, cinco, seis aqui de ladinho, né? Então, algumas deixam essas cicatrizezinhas, tá? Como eu falei para vocês, a gente tem essa morfologia de conídeo, que é muito comum. Aqui é o conidióforo, de onde vão ser produzidos aí os conidiozinhos, e esses conidiozinhos não são nada mais, nada menos do que os próprios esporos. Por que que eu tô falando conídeos? Porque nas leituras vocês vão ver essa palavra o tempo todo, ascósporos, vão ver um monte de coisa esquisita, só que vocês têm que lembrar que tudo isso se remete aos esporos sexuais, tá? Percebam que aqui a gente tem as hifas aéreas, e aqui embaixo a gente tem as hifas mais vegetativas, e quando esse esporo ele se desprende, vai, enfim, colonizar outro ambiente, ele germina na forma de hifa, vai crescendo até virar uma nova estrutura mais madura, tá bom? E tem essa figurinha aqui, né? Aqui é uma ilustração e aqui é uma foto, então é bem parecido com a realidade. Aqui a gente tem outro formato, que é um esporângio, que já é um pouquinho diferente daquele, mas tem a mesma função. Esse lugar aqui está cheio, cheio e repleto de esporos, que vão ser dispersos e vão gerar novas comunidades aí fúngicas, né? Ele vai entrar em contato com alguma superfície ou com algum substrato, forneça a ele fontes de carbono orgânica, fontes de nitrogênio, oxigênio, água, luz. O fungo precisa também de luminosidade, principalmente aqueles fungos que têm pigmentos, então, umidade também, temperatura adequada, 25 graus, até no máximo uns 30 graus. Então, quando esse esporo ele encontrar esse ambiente, é um ambiente favorável, ele vai germinar e vai formar os bolores, que aqui vocês estão vendo aqui. Isso aqui é clássico no pão de forma, né? A gente compra o pão de forma, tem que olhar todos os ladinhos, porque às vezes a gente compra um pão de forma que vem umas surpresas. Mas a gente tem também, muito comum na nossa vivência, os fungos fitopatogênicos, que são patogênicos de plantas. Esses fungos acabam com os nossos morangos, né? Que é só comprar um morango, chega em casa, já tem uns pelinhos brancos no morango. Aquilo ali é fungo, né? Então, é muito importante perceber a presença desses fungos na nossa vivência, né? E aí, a gente passa para os fungos carnosos. Saímos do fungo que é em forma de célula, fomos para o fungo que é um fungo filamentoso, mas ainda é um fungo microscópio, e vamos para um grupo de fungos macroscópicos, que são aqueles que a gente consegue ver, inclusive comer. Então, fungos carnosos, eles são uma junção de uma rede de hifas que crescem no solo
ou em uma superfície em decomposição, né, como vocês estão vendo aqui, as hifazinhas, olha, crescendo, e um corpo de frutificação, que é essa parte do chapéuzinho do cogumelo. É desse corpo de frutificação que vão emergir, né, os, vamos dizer, pequenos pedacinhos de fungo, pequenos pedacinhos dessas hifas, para serem, vamos dizer assim, originados outros e outros cogumelos. Então, grande parte desses fungos são comestíveis, tá? E como vocês podem ver aqui, só para não perder o raciocínio, da mesma forma que os fungos filamentosos microscópicos, os macroscópios também organizam hifas que têm septos, e esses septos têm um espacinho, que podem ser diploides, né? Ou podem ser haploides. Então, aqui a gente fala dicariótica, monocariótica, enfim. Eles unindo-se formam o corpo de frutificação lá em cima, que é de onde vão ser dispersos aí as células para darem origem a outros fungos. Esses fungos muitos são comestíveis, shiitake, shimeji, portobello, cogumelo Paris, todos muito deliciosos e maravilhosos. Porém, existem alguns fungos extremamente tóxicos, como os fungos amanita. São aqueles fungos que são alucinógenos, aqueles fungos que são vermelhinhos e que têm umas bolinhas brancas, né? Que são os fungos bem clássicos. Quando a gente pensa em fungo, a gente pensa naqueles. Inclusive, tem uma curiosidade de que a gente joga Super Mario, eu acredito que vocês saibam o que é um Super Mario, né? Super Mario World, Super Mario Bros. Acredito que a maioria de vocês já jogou. Quem não jogou, por favor, procure no Google. Vocês estão perdendo. E aí, Mário ou Luigi, quando estão lá, né, tentando sobreviver, às vezes eles ganham os cogumelinhos, né, e eles ficam maiores. É porque alguns cogumelos, eles são alucinógenos, né, eles causam danos cerebrais, eles têm essa capacidade. E dá a impressão, alguns fungos, de que você está maior do que você é, porque você começa, enfim, a alucinar. Então, é como se o Mário e o Luigi estivessem alucinando, pensando que estão grandes, sendo que eles não estão. É só uma curiosidadinha que um dia eu li e eu fiquei assim, reflexiva sobre a minha vida e a minha existência, porque eu jamais ia pensar nisso, mas faz todo sentido. Mas só voltando do Fantástico Mundo de Bob, né? Temos aqui a característica tóxica desses fungos. Esses fungos, eles podem causar severos danos hepáticos e cerebrais, inclusive danos irreversíveis, tanto de enfermidades quanto de levar à morte mesmo. Então, tem um pessoal que come os cogumelos aí, que faz um chá de cogumelo, tem que ter cuidado, porque nem todo cogumelo é comestível. Principalmente aqui na nossa região, que a gente não tem o costume de ver um cogumelo crescendo. Quando eu vejo um cogumelo saindo no meio do meu terreiro ali, eu já fico, que bicho é esse? Já arranco, porque eu tenho medo da minha filha pegar, enfim, se contaminar, de se intoxicar. Então, tem que ter bastante cuidado. Cogumelos silvestres são muito, muito, muito perigosos, mas isso não é comum na nossa região, até porque a gente não tem nenhuma umidade, não tem algo muito característico. Mas em outros países isso é super comum, inclusive fungos subterrâneos, trufas negras, uma coisa assim, bem babado e bem cara também. Agora vamos entender um pouquinho sobre a reprodução. Existem várias formas de reprodução dos fungos, tá, gente? Vários ciclos e mais ciclos sem fim. Eu não vou entrar nesse mérito, porque é muito detalhe e o foco de vocês não é esse. Mas é importante a gente lembrar que esses fungos, diferente das bactérias, eles podem se reproduzir assexuadamente. Eles podem se reproduzir de forma assexuada, onde a gente não tem nenhuma recombinação genética, né, importante, eles crescem, como eu acabei de falar, pela disseminação dos filamentos de hífe, eles vão ser clones, né, eles sofrem apenas divisões celulares e há uma manutenção da informação genética que estava contida no esporo até a formação da hifa. Porém, na forma sexuada, a gente pode ter fusão de gametas unicelulares, que vão ser ou estruturas especializadas
esporos especializados ou hifas especializadas, que são os gametângeos. Alguns fungos têm essa capacidade, outros não, mas é muito comum num fungo filamentoso, por exemplo, a gente ter tanto reprodução assexuada quanto sexuada ao mesmo tempo, naquele mesmo tapetinho, naquela mesma comunidade microbiana. Algo que não é comum nas bactérias. Bactérias, como é que elas conseguem recombinar genes? Quando elas recebem de outra bactéria, ou quando elas, enfim, pegam um gene que está solto lá, quando vem um bacteriófago e coloca essa informação gênica. Isso não é comum para as bactérias, já para os fungos. Isso é comum e isso acontece em fusão de gametas, fusão de duas células, que vão sofrer meiose, depois vão sofrer mitose. Então, bem próximo à nossa realidade enquanto célula eucariótica. É bem importante lembrar disso, que os fungos, tanto eles conseguem fazer a reprodução assexuada, quanto sexuada. Bem? Acredito que está tudo bem até agora, está todo mundo vivo. Mas se tiver alguma dúvida, pessoal, pode me interromper. E se eu estiver falando rápido também, vocês podem falar e me interromper também. Como é que esses fungos vão se dispersar? Eu falei bastante de, esses fungos eles têm esporos, esses esporos eles são dispersos, mas eles podem se dispersar de diversas formas. Através do ar, através da água, nós podemos carrear esses fungos no nosso sapato, nas nossas roupas, enquanto fômites. Através dos animais e os insetos também conseguem carrear esses fungos. Então, existem várias vias, né? E esses fungos eles vão atingir tanto habitats diferentes quanto substratos diferentes. Eles podem crescer em vários substratos diferentes. Existem alguns fatores que interferem nessa dispersão, que é o fator climático, que é a presença ou não de chuvas, o solo ser ou não árido, a gente ter ou não ventanias naquela região, enfim, nós temos barreiras geográficas, né? É muito difícil um fungo ultrapassar o oceano sozinho, né? Chegar na praia, voando, aí na água salgada e até a Europa. Mas ele pode fazer essa viagem no sapato de alguém, né? Então, essas barreiras geográficas também são fatores que interferem em algumas regiões serem mais endêmicas de algumas patologias fúngicas e outras não. Como eu havia falado, os nutrientes do substrato também são os fatores bastante importantes, além de fatores ambientais, como os fatores pluviométricos e a própria suscetibilidade do hospedeiro, porque nós temos várias regiões do nosso corpo que são substratos ótimos para o crescimento de fungos. Porém, esses fungos eles tomam conta principalmente quando nós estamos imunossuprimidos ou quando estamos em alguma situação de vulnerabilidade em termos de saúde, uma situação pós-operatória ou um trauma. Geralmente, diferente das bactérias, os fungos eles não conseguem tão facilmente causar doenças quanto as bactérias. Eles precisam que o nosso corpo esteja um pouco mais enfraquecido. Existem pouquíssimos fungos que conseguem causar doenças em pessoas que não estão imunocomprometidas. Então, muito provavelmente, se você desenvolveu alguma patologia fúngica, é porque você está com algum quadro de imunossupressão, seja leve, seja mais grave, mas ou numa situação de estresse bastante grande, que isso leva à imunossupressão e os outros fatores relacionados a isso, tá? Outra coisa importante é tamanho dos propágulos, que são propágulos, né? São as quantidades, os inóculos, quantidades de células e de fragmentos de hifas que vão entrar em contato com outro substrato para fazer crescer outra comunidade fúngica. Então, o tamanho, a quantidade,
viabilidade dessas células também é bastante importante para que a gente tenha o crescimento desses fungos em outros espaços que não aqueles que ele cresceu originalmente. Ok? E aqui, não sei o que aconteceu. Vou falar para vocês aqui os grupos, né, dos fungos. Esse slide não está aparecendo. Não sei por quê. Aqui aparece, tá vendo? Mas na projeção não aparece. Vamos ver se aparece agora. Mistérios. Vou deixar aqui. Existem cinco grupos principais de fungos. Né? Travou. Jesus amado, por que que eu fui mexer? Deixa aí. Existem cinco grupos principais de fungos. Temos os quitridiomicetes, que eles são fungos um pouco mais primitivos, geralmente não causam problemas à nossa saúde. Temos os zygomicetes, glomerulomicetes, ascomicetes e basidiomicetes. Esses quatro últimos são os grupos fúngicos onde a gente vai ter mais patologias associadas. Professora, você quer que decore esses nomes? Não, não precisa decorar esses nomes, mas é importante que vocês saibam que existem esses grupos, porque quando vocês forem fazer as leituras para estudar para a prova, vocês vão se deparar com esses grupos, com essas classificações. Então, cada grupo que a gente vai ver hoje, cada espécie fúngica, estão relacionados a um desses quatro principais: zygomicetes, glomerulomicetes, ascomicetes e basidiomicetes. Tá bom? Aí, meu PDF. E foi, eu acho que eu vou tentar fechar para abrir de novo. Vou parar aqui a gravação. Ah, eu acho que voltou. Vou fechar para poder abrir de novo. Aproveita, pessoal, que vocês estão aqui. A gente não está fazendo nada. Coloca presente aí no chat. Isso. Vou abrir de novo a apresentação aqui para a gente dar continuidade. Prontinho. Aqui, pessoal, a gente vai ver os diferentes tipos de patologias, né? De fungos de importância médica, de doenças relacionadas a esses fungos. Então, temos as cutâneas, as subcutâneas, as sistêmicas, as oportunistas, né? Dentro das cutâneas, nós temos aquelas que estão pouco mais externas à pele, no extrato córneo, e temos aquelas que estão mais internas, que afetam a epiderme, o pelo e as unhas, né? Aqui, dessas doenças aqui que vocês estão vendo, praticamente todas a gente vai ver hoje, tá bom? Este, pode falar. A senhora está apresentando porque a gente não está vendo não, caso você esteja. Eu tô. E a gente não está aparecendo para a gente não. Ah, tá bom. Deixa eu voltar de novo, então. Começaram a ver? Agora sim, professor. Obrigado. Beleza, obrigada a você. Vamos aqui. Aqui a gente tem os quatro grupos que eu falei para vocês. E como vocês estão vendo, pessoal, algumas patologias são mais graves do que outras, né? Mas, de uma forma geral, as doenças causadas por fungos, elas são doenças
que tem uma gravidade interessante e importante para a gente estudar. Ainda que as doenças fúngicas sejam doenças negligenciadas, e vocês vão ver por quê. Porque essas doenças, elas são muito, muito, muito mais relacionadas a ambientes de clima temperados e tropicais. Então, tudo que não afeta esses ambientes que não são temperados e tropicais, geralmente não tem importância no resto do mundo, né? Mas nós, que somos os países temperados e que também somos países em desenvolvimento, nós sofremos com bastante doenças fúngicas, e a micologia aqui do Brasil é bastante avançada, a gente tem esse cuidado, porém, quando a gente vai ver os autores norte-americanos ou europeus, há uma negligência muito grande em termos de estudos nessas áreas, até porque essas doenças geralmente não são endêmicas, então não é do interesse deles estudar sobre isso. Porém, as doenças fúngicas, elas podem levar à morte também, são bastante importantes, então é importante fazer essa reflexão. Fora essas doenças fúngicas que a gente viu, cutânea, subcutânea, sistêmica, oportunista, nós vamos ter as intoxicações por fungos. A gente falou no iniciozinho que se a gente comer um cogumelo, a gente pode se intoxicar. São os micetismos, né? São as intoxicações ou envenenamentos causados por esses fungos macroscópicos. Contudo, quando a gente fala de intoxicações por fungos microscópicos, principalmente aspergilos, nós vamos tratar sobre micotoxicoses, tá? Então, há uma diferença de micetismos para micotoxicoses, porque os micetismos advêm da ingestão de um fungo macroscópico de um cogumelo que tem um veneno, que tem alguma substância tóxica. Já as micotoxicoses estão relacionadas a toxinas produzidas por bolores e não por fungos macroscópicos. Vamos ver aqui alguns exemplos, né? A aflatoxina, pessoal, é uma das mais perigosas toxinas que existem no mundo, produzidas por fungos, né? Então, essa aflatoxina é produzida principalmente por aspergillus flavus. Eu estudei e trabalhei com aspergillus flavus na minha graduação inteira, sem saber que era tão perigoso assim, né? Mas, enfim, Deus protege os inocentes, não morri, não tive nenhuma intoxicação, graças a Deus. Mas é muito interessante, pessoal, a gente lembrar que geralmente essas toxinas fúngicas estão relacionadas a cereais. Aqui vocês vão ver, ó, grãos de cereais como amendoim, arroz, outros grãos, enfim, que são utilizados na culinária. Então, sorgo, trigo, milho. Esses fungos, eles crescem e começam a produzir toxinas nesses grãos, e aí esses grãos são ingeridos, e com a ingestão desses grãos, a gente tem as intoxicações, como as aflatoxicoses agudas, crônicas, o beriberi também, que é muito, enfim, estudar quando a gente estuda vestibular, isso aqui é bem, bem clássico, né? Nefropatias, então, é bem, bem comum que esses fungos e que essas toxinas estejam relacionadas a grãos, tá? Então, tem que ter bastante cuidado. Tanto com os fungos macroscópicos, quanto com os fungos microscópicos, por causa desses quadros de intoxicação. Além disso, a gente tem as alergias fungos, né? Geralmente hipersensibilidade do tipo 1. Está relacionado principalmente também com aspergilos. Aspergilos, a gente tem aspergilos fumigatos, aspergilos niger, que é aquele bolo preto, mas também a gente tem outros como penicillium, cladosporium, alternária. E geralmente essas alergias advêm
da transmissão desses micro-organismos pelo ar. Aqui estão os esporozinhos, eles são dispersos, né, partículas desses esporos e causam reações de hipersensibilidade no nosso corpo. Quem nunca entrou num ambiente que você sente aquele cheiro de mofo, já começa a espirrar, ou perto de um ar-condicionado cheio de mofo, uma vez eu fiquei perto de um ar-condicionado, estava cheio de mofo, eu espirrei, fiquei sem ar, fiquei com a garganta coçando, então todos os indícios de uma hipersensibilidade, né? E aí quando eu saí de perto, melhorou 100%. O que, que pode causar essa alergia por fungo? Afetar o sistema respiratório, claro, e agravar doenças do sistema respiratório, como rinite, bronquite, asma e sinusite. Eu tenho tanto rinite quanto sinusite, desde que eu me entendo por gente. Então, ambiente com fungo, por mais que eu ache eles lindos e maravilhosos, não é para mim, eu não consigo ficar. Livros muito tempo fechados, que tem aquele cheiro de fungo, eu não consigo ler, então... Para mim não funciona. Quem não é alérgico, diferente de mim, que eu sou alérgica a tudo, eu fiz aquele teste cutâneozinho para saber a que eu era alérgica, deu tudo, né? Tudo que foi testado para mim, eu fiquei como alérgica. Aí até o médico disse assim: minha filha, como é que você vive neste mundo? Eu não sei, né? Jesus. Jesus e as orações da minha mãe, porque eu sou alérgica a tudo. Eu não sou alérgica a frutos do mar, então estou recebendo, né? Quem não é alérgico também pode ficar doente, contrair pneumonia fúngica ou sinusite fúngica. Eu fui estudar um pouquinho sobre sinusite fúngica e é bem desesperador, porque quando a gente vai fazer a limpeza, né, desses cílios e tentar retirar essa carga por alguns procedimentos que se fazem, diz que dá para ver o fungo lá crescendo dentro de você, então deve ser bem desesperador. Os testes de alergia e exames de sangue são feitos para saber, para dizer, enfim, como tratar. Então, a dica de limpeza é passar água sanitária com cloreto de sódio. Água sanitária é um potente antifúngico e é algo que é de acesso a praticamente todo mundo. Lavar bastante esses tapetes, carpetes, meu nome, meu Deus do céu, que fique na janela, cortinas, né, e as roupas para guardá-las, sempre guardar bem sequinhas. Na nossa região, a gente já não tem esse problema, porque quando dá o sol bom, né, que a gente bota para estender nossa roupa, ela seca bem, mas para quem mora em apartamento pequenininho, que não tem uma áreazinha de sol, sofre bastante, eu sofri também, porque a gente às vezes tem que usar a roupa meio molhada para ir para a faculdade, ou tem que guardar essa roupa, porque senão o vizinho vem e rouba, porque no apartamento que eu morava também tinha essas passações. Tem que ter cuidado para não colonizar o ambiente em que você vive, pequenininho como ele seja, com uns fungos, que aí você pode dar um ponto e não conseguir ficar nesse ambiente, tá? E essa foi a primeira parte da nossa aula. Vimos as generalidades. Alguém tem alguma dúvida em relação a essa parte? Eu vou abrir aqui para a gente ver, para a gente se olhar. Se não tiver, eu vou passar para o próximo, que é as micoses mais superficiais. Que horas vai ser o intervalo quando a gente terminar essa aula aqui, essa primeira aula? Ou mais ou menos umas 4 horas, 4h30. Beleza. Então, enfim, continuar, tá? Agora a gente vai falar sobre as micoses superficiais e cutâneas. São as mais, né, as camadas mais exteriores da pele. Então, a gente vai ver as micoses superficiais propriamente ditas, as dermatofitoses, que são causadas por fungos dermatófitos, a candidíase ou candidose, que é uma micose cutânea, que também é uma micose oportunista, e as dermatomicoses, que não são causadas por fungos dermatófitos, mas que são muito parecidas. As micoses superficiais, pessoal, elas crescem nos tecidos, nas estruturas mais
Queratinizadas nas células mortas, nos pelos. Então, geralmente, essas micoses, elas não invadem o tecido vivo, elas não causam nenhum tipo de resposta inflamatória mais importante. Isso que, geralmente, essas micoses mais superficiais, a gente não sente coceira, nem vermelhidão, nem incômodo. Então, não causam desconforto real ao paciente, fisiologicamente falando, mas tem aquele problema estético e cosmético que você não gosta de parecer com a mancha ou com outras manifestações que eu vou mostrar aqui para vocês que são bem esquisitas. Então, esteticamente não é legal, por mais que aquilo não lhe cause nenhum sofrimento fisiológico. Essas micoses superficiais propriamente ditas, elas são mais superficiais na camada mais queratinizada, ali no extrato córneo mais externo. E não causam dor e nem são invasivas. A primeira que eu vou mostrar para vocês é a tinea vesicolor, causada por malassezia. Esses micro-organismos, as malassezias, que têm várias espécies, eles são lipofílicos, eles são leveduras. São lipofílicas, isso quer dizer que elas gostam de crescer nas áreas mais seborreicas do corpo daquele paciente. Geralmente crescem no tronco, nos braços, no pescoço, em áreas onde tenha mais sebo, mais lipídio, mais gordura. Fazem parte da microbiota normal da nossa pele, então é um tipo de fungo que faz parte enfim, da nossa estrutura enquanto microbioma, e está mais relacionado com pessoas que moram em regiões tropicais. Então, quais são os tipos de lesões que estão relacionados com a tinea vesicolor? São lesões de mudança de coloração ou hipercrômica, de tamanhos variáveis, mas geralmente arredondadas. Esse crescimento exacerbado acontece principalmente quando a gente tem uma baixa na nossa imunidade, porque esse micro-organismo ele está lá, ele vai crescer de forma mais exacerbada, vai ter o dimorfismo, vai passar a crescer na forma de filamentos e vai formar essas placas, porque vai interferindo na produção de melanina na nossa pele, né? Então, a transmissão é pouca, não é tão incidente assim, mas. Se houver a transmissão, é por contato de pessoa com pessoa. E o diagnóstico é bem simples. Apesar dele parecer um melanoma, se você fizer um raspado da pele da pessoa e olhar no microscópio, você vai conseguir ver as estruturas fúngicas. Então, é bem simples de se diagnosticar. Na verdade, todos esses fungos que vocês vão ver agora, a grandíssima maioria, são de fácil investigação ao microscópio. Diferente de alguns fungos, de algumas bactérias que a gente viu que não conseguiam ser vistas ao microscópio. Então, o tratamento é um tratamento simples. Pode-se usar um shampoo com sulfeto de selênio ou pode-se utilizar uma pomada tópica com hipossulfeto de sódio. E como é que se previne? Estando bem equilibrado. Em épocas de pandemia, não dá para a gente ficar com a nossa homeostase em dia, né? Então, manter o equilíbrio do corpo, da mente, fisiologicamente falando, é importante para que a gente não tenha essas manifestações de malassezia exacerbadas. E geralmente elas são autolimitantes, foi ótimo. Autolimitantes e desaparecem com o tempo, mas isso pode não desaparecer e pode começar a lhe causar desconforto, né? Vai tomar um banho na praia, tem aquela mancha, enfim. E aí as pessoas vão começar a ver, por isso que eu digo, é um desconforto mais estético e cosmético do que, de fato, de dor, porque não dói, não coça. Então, aqui só um detalhe das leveduras, que elas são redondinhas, e elas têm esse brotamento típico que fica, ela fica parecendo uma garrafinha, né, um pinozinho de boliche, e também pode crescer na forma de filamentos, que é quando causa o aparecimento daquelas manchas, certo? Temos também as tíneas, né? Aqui a gente vai falar da tínea nigra ou tínea negra, que pode ser causada por diferentes fungos, mas aqui eu vou trazer o que eu acho que é mais representativo, que é a Ortea Werneck,
lembra da Tata Werneck, você lembra dela, mas não tem nada a ver. Ortia Werneck também pode ser encontrado na forma de levedura e de hifa, geralmente é um fungo saprófito, só que é um fungo que está relacionado com ambientes marinhos. Essas tinhas, elas aparecem muito em gente que gosta de ir na praia, em crianças que pegam muito na terra. Esse fungo, ele consegue sobreviver a elevadas concentrações de sal, que não é comum acontecer com os outros fungos, e estão relacionados com regiões tropicais, principalmente no Nordeste brasileiro. Então, é comum as pessoas desenvolverem nas praias do Nordeste essas tinhas negras, tá? Então, por que negras ou negras? Porque ficam lesões meio amarronzadas ou negras, que também se confundem com melanomas. São assintomáticas, têm diversas formas, não tem uma forma característica. Ficam geralmente na palma da mão ou na planta do pé, principalmente com quem tem hiperidrose, tá? Que é um fungo que se adapta a essa situação de aumento de sal e de umidade. Então, o contato com pessoas que têm ou contato com um ambiente marinho, com o solo, enfim, que tem esses fungos, pode causar essa doença, né, essa manifestação clínica. E o diagnóstico é principalmente clínico e usando o microscópio do descamamento da pele, bem parecido com o anterior. O tratamento também é um tratamento simples, pode-se utilizar tintura de iodo, pode-se utilizar imidazóis tópicos, ácido retinóico e outros fármacos. Geralmente não é uma doença grave, enfim, não tem consequências muito expressivas, além de fato da mancha. Aqui, só para vocês verem como é que esse micro-organismo, com um pouquinho mais de detalhes, Ortia Werneck no meio Taboro dextrosiaga, vou até escrever aqui, porque é assim. Sabor, um meio de cultura, tá? Esse meio de cultura, que é esse SDA aqui, ele é bom para crescer tanto fungo quanto bactéria. Nesse meio de cultura, quando a gente semeia, para aquela técnica de estriamento que vocês aprenderam, vocês vão conseguir enxergar colônias verde oliva, negras, enfim, bem bonitas, né? Após um tempo com um aspecto bem cremoso. E depois ele vai desenvolvendo aquele micélio aéreo mais robusto. Então, é um fundo bem bonitinho, eu acho. Temos também as piedras, ou pedras, piedra branca e pedra negra, ou pedra preta. São produzidas por fungos diferentes, mas elas são parecidas, de alguma forma. Por quê? Elas afetam os cabelos e os pelos, ficam parecendo nódulos. Quando a gente fala de pedra branca, são nódulos claros ao redor dos cabelos, principalmente cabelos de meninas, meninas de cabelo cacheado, que a gente passa bastante creme, amarra, então, vive com o cabelo úmido. Tem algumas literaturas que dizem que está relacionada à falta de higiene às piedras, mas tem outras literaturas que dizem que é de você passar muito creme, deixar o cabelo úmido e tudo. Crianças de 10 anos, até 10 anos, né, são bem característicos. E esses nódulos parecem com lêndias, periculose, mas na verdade não são. Inclusive, eles são fáceis de se destacar do pelo, né? Eles são bem mucilaginosos, são bem meio preguentinhos. Se você pegar assim, você retira e você percebe que aquilo ali não é uma lêndea, né? Crescem na forma de hifas, principalmente. Crescem em regiões tropicais, como eu já havia falado. E a transmissão é por contato, só que não é com aquela transmissibilidade tão grande a periculose oferece. Não, é mais raro, né? Mais difícil. Como é que se faz o diagnóstico? Pela análise desses pelos contendo esses nódulos. Então, tanto pode se fazer uma anamnese, quanto pode se fazer uma observação ao microscópio, quanto pode pegar um pedacinho desse pelo e colocar para crescer no meio de cultura. E vai dar tudo certo. O tratamento sugere-se tanto corte dos cabelos, se for possível,
e depois a utilização de imidazóis tópicos, e pode-se utilizar itraconazol oral, mas só em casos mais extremos. Geralmente, nessas manifestações superficiais, não se utilizam fármacos orais, porque não é necessário. Mas se for, geralmente o itraconazol oral é o remédio que mais está relacionado a essas patologias que a gente vai ver hoje. E prevenir e evitar umidade no cabelo, né? Evitar prender cabelo molhado com creme, principalmente para as pessoas que vivem em regiões mais tropicais. A piedra branca, ela tem esse crescimento como se fosse rugosozinho, ó, meio cerebrifoide, e aqui tá um pelo, né, um cabelinho, e ele cresce aqui, ó, ao redor. E aqui, é como eu falei para você, inoculou o próprio pelo da pessoa. Pode dar em adultos também, viu, gente? Inclusive homens, pelos pubianos, isso aparece. E aí, percebe, se houver esse crescimento, é porque ao fundo. E ele tem essa aparência aqui, quando a gente semeia a placa, tá? Branca em cor creme. A piedra negra já é um pouco diferente. É formada por outro fungo, que é a piedraia ortraia, um fungo melanizado, bem negro, e ele é endêmico da região amazônica, principalmente aqui da região amazônica brasileira. Também está associado aos cabelos. Diferente da piedra branca, a piedra negra, ela é fortemente aderida aos pelos, né, dos cabelos. Tem esse tamanho e forma diferente, dependendo de cada pessoa, e o interessante é que elas podem emergir de dentro do fio, né, quebrando o frio. Por isso que elas são bem fixadas, diferentemente da outra que a gente viu. É uma patologia benigna, tem crônica e recidiva. Você tem, depois tem de novo, depois tem de novo, depois tem de novo. É um pouco chato por causa disso. É baixo contágio também, e a gente identifica por análise microscópica e cultura esses fungos. Tratamento, imidazóis e corte de cabelo, e evitar o contato direto com essas pessoas. Só aqui para vocês verem, ó, aqui o fio de cabelo e o fungo crescendo aqui, meio que por dentro do fio, tá? Aqui ele crescendo em meio de cultura, e quando ele tá em meio de cultura, ele solta um pigmento, que é o pigmento que dá essa coloração escura, né? Meio marrom, avermelhado, que é bem característico. E também tem essa forma mais pulverizada aqui, onde há esse crescimento meio amarronzado escuro, tá? Que é a diferença da piedra branca da piedra negra. Dois fungos diferentes. As dermatofitoses. As dermatofitoses, pessoal, elas já não são mais superficiais propriamente ditas, tá? Elas já atingem um pouquinho mais a pele, podem causar, né, algumas, enfim, algumas manifestações um pouco mais complicadinhas, elas não ficam mais tão externas. A onicomicose é um exemplo, né, que é a micose das unhas. As dermatofitoses, elas são causadas por três grupos de fungos principais: os microsporos, os tricóftons e os epidermófitons. Difícil, né? São muito variados em morfologia e fisiologia, mas essas dermatofitoses, elas estão agrupadas porque esses fungos, eles possuem enzimas que degradam tecidos queratinizados em várias partes do corpo. Aqui a gente tem as tíneas, na verdade, elas são classificadas de acordo com a região que elas afeta as tíneas de couro cabeludo, da barba, da pele glabra, né? Total, da região inguinal, das unhas, das mãos, dos pés. Então, afeta diferentes regiões do corpo, né? Pele, anexos, pelos e unhas, degradando principalmente o que? Queratina. A transmissão é por contato direto, como a gente já havia falado, e o diagnóstico é clínico, microscópico e de cultivo. Aqui a gente pode utilizar
tanto medicamentos tópicos quanto sistêmicos tópicos. Ketoconazol, isoconazol, miconazol, os azólicos, né? E os sistêmicos também, né? Itraconazol, fluconazol e assim sucessivamente, tá? Aqui, só para mostrar para vocês que existem algumas doenças que podem ser causadas por diferentes fungos, né? Mas cada doença tem uma manifestação em um lugar específico, como a tinha do pé, que é o pé de atleta, que é muito comum em pessoas que jogam futebol e tudo, que são, enfim, atletas, né, que usam tênis. É, quem faz, enfim, corrida de cavalo, jockey, na virilha, geralmente, né? Então, na barba, isso é muito comum, pessoas que têm barba, nas unhas, principalmente quem fica muito tempo com luva, quem não faz a higienização correta das mãos. Eu já vi que tem pessoas que lavam roupa, né, lavadeiras, elas têm muito problemas nas unhas, não só por causa do sabão, que ele já é muito agressivo, mas também porque essa umidade constante favorece o crescimento de fungos. Também pessoas que andam muito tempo com o sapato fechado, ficam suadas, então as tíndias, elas se desenvolvem nesses locais e são causados, como vocês podem ver aqui, por diferentes espécies fúngicas. E só para mostrar para vocês como eles são diferentes morfologicamente, ó, ao microscópio, cada um tem um formato diferente, mas eles estão agrupados, né, no grupo dos fungos dermatófitos, tá? E morfologicamente na colônia também eles são bem diferentes. E temos a candidíase mucocutânea. A candidíase é uma doença que tanto pode ser classificada como uma doença superficial, cutânea, como uma doença oportunista, como uma doença sistêmica também, pela sua possibilidade de habitar esses diferentes ambientes. A cândida, ela é comum na nossa flora, né? Na biota humana, tanto oral, quanto vaginal, quanto gastrointestinal. Ela está na gente. Porém, quando a gente tem um desbalanço da nossa homeostase, quando a gente tem mudanças no nosso corpo e a baixa do nosso sistema imune, essa levedura, como eu falei para vocês, ela passa levedura para a pseudoifa e começa a invadir os tecidos e começa a causar os sapinhos da vida, as candidíases vaginais, que são bem incômodas. A transmissão se dá principalmente por contato, o diagnóstico da mesma forma clínico, microscópico e cultivo. O tratamento, nistatina, derivados azólicos e compostos de iodo também. Isso vai depender de cada situação, tá? De cada região, como é que vai ser a formulação, a forma farmacêutica, vai depender aí da região em que isso possa acontecer, tanto oral, quanto vaginal, quanto gastrointestinal, tá? Então, aqui, só para vocês verem a cândida, como ela é fofa, é uma levedura que pode formar essas pseudoifas. No agar, ela tem essas colônias mais cerebriformes. Nome esquisito, né? E aqui é muito comum a gente ter candidíase na pele de bebês, né? Que usam fralda, ficam muito tempo com fralda, bebezinho. E tem a candidíase monilíase, né? Na boca, na língua. E tem a candidíase vaginal, causando aí as vaginoses, que são bem incômodas também, tá bom? As dermatomicoses, elas são como se fossem dermatofitoses, só que não são causadas por aqueles fungos dermatófitos que a gente viu. São causadas por fungos filamentosos que geralmente estão na natureza e que a gente pega eles sem querer, como o fusarium, que não está muito relacionado com a nossa vida. Enfim, com a nossa microbiota, mas a gente acaba desenvolvendo, na trácia, curvulária. Então, são outros fungos filamentosos que estão presentes na natureza, tá? Estão bem relacionados com pessoas que gostam de andar descalças,
tipo eu, amo, e pessoas que gostam ou que trabalham na atividade rural e que andam descalços, né? Então, a transmissão é por contato, o diagnóstico, mais uma vez, por cultivo e análise microscópica. E o problema desses fungos é que quando a pessoa estabelece essa dermatomicose, geralmente eles são resistentes aos antifúngicos de rotina. Então, essa é a grande questão dessas dermatomicoses, porque os antifúngicos azólicos normais que a gente usa, geralmente eles não funcionam. E aí precisa fazer um teste como aquele teste de antibiograma, um teste com outros fungos para a gente saber, com outros antibióticos para a gente saber o que administrar para essas pessoas. Tá bom? Aí temos a finalização da nossa segunda parte, que é as micoses superficiais propriamente ditas e as cutâneas. Vamos passar para a próxima. Alguém tem alguma dúvida? Tudo bem. Então, vou continuar. Agora vamos para as micoses subcutâneas. As micoses superficiais, propriamente dita, elas não causam muita dor, né? As micoses cutâneas, que a gente já viu aqui, que vão ser aqui as dermatofitoses, a candidíase, as dermatomicoses, elas já causam esse incômodo, né? Já causam coceira, já causam reações imunológicas. As subcutâneas também, tá? Então, a gente vai ter três tipos aqui. A gente vai ilustrar a esporotricose, a cromoblastomicose e a lobomicose, ou doença de Jorge Lobo ou lacasiose. Essas micoses cutâneas, uma coisa bem interessante, é que elas são causadas por fungos que não tem nada a ver com o nosso corpo. São fungos que estão na natureza, geralmente são fungos saprófitas, e são fungos que eles habitam muito mais animais e vegetais do que a nossa própria microbiota. Eles não fazem parte da nossa microbiota. Porém, as nossas atividades, os nossos hábitos acabam fazendo com que a gente se exponha a esses fungos, né? Geralmente, a transmissão se dá por algum trauma. Não trauma psicológico, né? Trauma na pele, no tecido. Então, é uma doença. São doenças, na verdade, pouco dissemináveis de uma pessoa para outra. E elas estão relacionadas a fungos que são decompositores de plantas, principalmente, que estão presentes no solo, que causam doenças a animais, como a esporotricose, que está associada muito a gatos, na região do Recife, isso é bem comum. E também estão relacionados a quem trabalha com algumas literaturas que dizem assim, trabalho recreativo, como jardinagem, mas tem gente que é jardineiro todo dia, né? Então, eu acredito que seja mais ocupacional do que recreativo. Tá relacionado com plantas que são estruturas pontiagudas, como rosas, que têm espinhos. Então, tá relacionado com isso também, tá? Primeira que a gente vai ver é a esporotricose. A esporotricose, ela é causada por um fungo chamado Sporotrix skenkii, que ele está presente em vegetais, no solo, na água e em animais, como os gatos. É uma micose relacionada a profissões, tanto como médico veterinário, quanto jardineiros, quanto pessoas que trabalham em florestas, profissionais da saúde em geral, que trabalham tratando essas micoses, donos de gatos também. Então, é uma doença que afeta a pele, o tecido subcutâneo e os gânglios linfáticos. É uma doença um pouco dolorosa, né? Porque leva a essa lesão, que é ulcerada, e esse fungo, ele entra aqui em algum vasinho linfático e começa a se dispersar, causando aí no trajeto linfático
a produção de pus, de nódulos, né? Esses linfonodos, eles ficam bem inchados e bem doloridos. As pessoas que estão suscetíveis a isso são mais relacionadas a pessoas que estão em estado de desnutrição ou pessoas que estão com algum desbalanço intrínseco da sua própria, enfim, da própria fisiologia, né? É uma transmissão principalmente do gato ou dos animais para os humanos, mas também pode, ser transmitido através de flores, de espinhos de flores, de jardinagem também, isso é muito comum. O diagnóstico utiliza-se o esfregaço do pus que se forma, que é uma doença purulenta. Análise microscópica e cultivo, não é um diagnóstico difícil. E o tratamento é iodeto de potássio oral e anfotericina B, itraconazol ou cetoconazol, tá? Não é de um difícil tratamento, mas é uma doença que incomoda. Então, percebam aqui, uma coisa bem característica, bem característica desse fungo é que eles têm aqui a hifazinha, né, como vocês estão vendo, a formação desses conídeos e eles se organizam como se fosse uma flor. Tá vendo? Como se fossem pétalas de flores ou margaridas. Isso aqui é muito incidente, muito característico quando vai se fazer a análise microscópica. A colônia, ela começa a crescer branquinha, acinzentada, e com o tempo ela vai ficando bem mais escurecida no meio de cultura. E aqui tá aqui o gatinho acometido com uma esporotricose, e aqui tá outra forma de esporotricose no pé, tá? Temos outra doença, que também é uma doença ocupacional, fúngica, subcutânea, que é a dermatite verrucosa, também chamada de comoblastomicose ou comomicose. Causa essas lesões, principalmente no pé e na perna, que são parecidas com couve-flor, tá vendo? E são causadas por diferentes fungos. O principal aqui do Brasil é o Fonseca petrosoi, tá? Muito relacionado a pessoas que trabalham na floresta, pessoas que trabalham retirando madeira, que trabalham nessa área mais florestal. Então, são nódulos cutâneos verrucosos que podem afetar a rede linfática e o desenvolvimento dessa doença é um desenvolvimento lento. Isso não acontece do dia para a noite, é muito tempo que se passa, né? É um fungo, como eu falei para vocês, saprófita, assim como todos os fungos desse grupo, e está mais relacionado com a madeira de floresta. Então, madeireiros, pessoas que trabalham nessa parte de extração de madeira, podem estar mais suscetíveis, por isso que é considerado uma micose ocupacional. O diagnóstico é feito através da análise microscópica e do cultivo, e existem várias formas de tratamento. Existem tratamentos cirúrgicos e não cirúrgicos, porque às vezes essas lesões, elas não se tratam apenas com os fármacos orais. Então, às vezes precisa de eletrocoagulação, crioterapia ou utilização de fármacos como a anfotericina B e o itraconazol. Mas é uma doença bem característica também. Como vocês podem ver aqui, é uma mão de um homem, né, todo cheio dessas lesões meio verrucosas, e tá aqui Fonsecaia petrosoi, bem bonitinha aqui, com as suas hifas septadas e os seus conídeos. Aí, tá bom? Aqui é outra lesão também, e aqui também. A lobomicose, ou lacasiose, ou doença do Jorge Lobo, é muito comum aqui na nossa região, a região amazônica, inclusive, tem esse nome por causa de Jorge Lobo, né, que acabou descobrindo essa doença. Então, está relacionado com florestas tropicais, com pessoas indígenas, e de uma forma
bem particular, podem estar associadas a animais, principalmente a golfinhos. Existem muitas patologias de golfinhos que estão relacionadas com esses fungos, né? Que é bem interessante. Perceba, diferente das outras lesões, da outra que a gente viu, que era parecia uma couve-flor, essas lesões são parecidas com queloides, estão relacionadas a pessoas que trabalham nas florestas. E uma coisa interessante, gente, é que tanto ele se manifesta aqui nos membros inferiores, quanto ele pode se manifestar na orelha, no ouvido, no pavilhão ocular, no pavilhão auricular. Porque eles pegam a madeira, né, e botam aqui no ombro. E a madeira fica próxima aqui do ouvido, aí pode adentrar também. A patogênese, ela está relacionada tanto a esse trauma, essa inoculação, esse corte, e pode se espalhar por via hematogênica, né? E o diagnóstico, como sempre, microscópico. Porém, esse fungo, por mais bem estudado que seja, não conseguiu ser cultivado. Dentre os fungos que a gente vai ver hoje, acredito que ele seja o único que não consegue ser cultivado em laboratório. Um tratamento é um tratamento cirúrgico ou com criocirurgia, né? E os antifúngicos não têm um antifúngico certo. Apresentam-se resultados variáveis dependendo do paciente, dependendo da linhagem. Então, é importante fazer um teste, como um teste de antifungigrama, né? Que é uma adaptação do antibiograma, para ver aquele paciente qual é o que vai funcionar, tá? E aí finalizamos as micoses subcutâneas. Faltam apenas as micoses sistêmicas. Vocês querem continuar para a gente finalizar essas partes de fungos e depois ir só para os vírus? Pronto, esse fungo que está relacionado a frieira, com pé de atleta, pode ser um fungo de Malassezia, pode ser um fungo de tíneas também, que são aqueles fungos dermatóficos. Geralmente são os fungos dermatóficos, e aí vai variar de espécie. Posso continuar então, até finalizar, e depois a gente começa só com vírus. Então, vamos lá. Agora a gente vai ver as micoses sistêmicas. As micoses sistêmicas, pessoal. Professor, antes de continuar, a caspa está inserida em que tipo dessas micoses, desses Como fungos? é? A caspa, a doença caspa, que é causada pelos. Esse nome. É uma Pitt, dermatofitose. não sei o que é o nome. É uma Dermatofitose. dermatofitose. Ela pode ser causada por Malassezia também, como pode ser causada por fungos Ok. dermatófitos. Tá bem, obrigado. Valeu. Então, vamos lá. A gente tem quatro micoses sistêmicas de grande importância. A paracoccidioide micose. Não sabe o quanto eu treinei para falar esta palavra. Eu acho que ainda nem falei certo. Coccidioide micose, blastomicose e histoplasmose, tá? Essas micoses sistêmicas, elas são vistas na literatura também como micoses endêmicas, porque elas são muito características de algumas regiões do mundo, né? Essas micoses principalmente estão associadas às Américas, principalmente aqui, né? Embaixo, América Central, América do Sul. São fungos que habitam geralmente o solo e são fungos que muitas vezes estão relacionados com fezes de animais. De animais como pombo, morcego. E a gente vai ver um pouquinho mais lá na frente. Principal entrada, né, porta de entrada desses fungos para nosso organismo são as vias respiratórias.
eles estão relacionados tanto a ambientes bastante úmidos quanto a ambientes quentes. Então, nós temos que ter bastante medo das micoses sistêmicas. Tá? Aqui, só um quadro, resumo, dessas micoses, as quatro que a gente vai ver. A histoplasmose é causada por histoplasma capsulatum. É um fungo que ele gosta de ficar dentro de macrófagos, né? Um fungo bem sabidinho, bem safado. E relacionado a morcegos e algumas aves também. A coccidioidomicose está relacionada a ambientes de solo e a roedores também, fezes de roedores. A blastomicose pode estar relacionada a rios, a leitos de rios. E a paracoccidioidomicose no solo. Perceba o nome da paracoccidioidomicose, brasiliensis. Então, é algo bem nosso. A gente só vai encontrar detalhes sobre essas doenças fúngicas em livros produzidos por autores brasileiros, porque os autores norte-americanos, que geralmente são os que a gente usa como bibliografia, eles só traduzem e a gente estuda, né? Eles não trazem essas doenças com muito detalhe, até porque nem acontece lá. Então, para estudar micologia, os livros produzidos por autores brasileiros são muito bons. Inclusive, tem um livro do professor Cidrinho, lá da UFC, que é um dos que eu uso para estudar, que ele é bem bacana. Então, ó, esses fungos, que são mais sistêmicos, eles, como eu falei para vocês, também são conhecidos como fungos endêmicos, né, que causam micose endêmicas. E aqui na nossa região, o mais incidente é o histoplasma capsulatum, mas isso não quer dizer que outras micoses sistêmicas não aconteçam aqui. E percebam que algumas afetam os Estados Unidos, outra a América Central, outra a África, e assim, enfim, outras regiões do mundo. Uma coisa bem interessante é que todos esses fungos que a gente vai estudar agora têm dimorfismo térmico. Então, quando ele está na natureza, geralmente num ambiente mais frio, né, num ambiente mais úmido, a 25 graus, eles têm essa morfologia aqui. Esse aqui é o histoplasma capsulatum, esse aqui é o blastomyces dermatitis, coccidioides brasiliensis e coccidioides imitis. Quando eles passam dentro do nosso corpo, né, que é mais ou menos 35, 36, 37 graus, eles mudam de morfologia totalmente e entram nessa forma mais de célula única, onde a gente tem esses brotamentos. Olha essa forma de brotamento como é específica, né? Os brotos, eles saem aqui do ladinho, formando, parece o coronavírus, né? Mas não é. Então, cada um vai ter uma mudança de morfologia quando entrar no corpo humano. Isso é bem interessante. E se chama de dimorfismo térmico, tá? A paracoccidioidomicose é causada por essa paracoccidioides brasiliensis, que tem pouca transmissão interpessoal e geralmente estão associados com animais silvestres e domésticos. E causa essas lesões aqui, granulomatosas, na pele ou no pulmão. É onde está mais afetado, já que entra no nosso corpo através das vias respiratórias. Forma granulomas e pode causar manifestações clínicas semelhantes à tuberculose. Né? Lembra que a tuberculose, quando a gente estudou, tinha essa formação de granulomas no pulmão? Então, é bem próximo. E a formação também de pus. Gostam de ficar no solo rico em proteínas, então pessoas que têm contato com o solo rico em proteínas, fontes de nitrogênio, estão relacionados. E as formas de diagnóstico microscópico, cultura, e existem testes sorológicos também para auxiliar. O tratamento se faz através da utilização de sulfamidas e pode ter associação com trimetropina, fotericina B, miconazol e itraconazol. Vocês vão ver que itraconazol bomba, né? Parece que é assim, na dúvida joga um itraconazol aí. Aqui, ó, o ciclo, o ar úmido,
frio, de 23 a 26 graus, um ambiente com bastante nitrogênio. Então, essas hifas vão estar crescendo lindas e dispersando aí seus esporos. Esses esporos, através de um vento, de um sopro, outras formas de dispersão vão entrar no nosso trato respiratório e esse esporo ele vai germinar, formando essa forma aqui mais leveduriforme, que é bem característica, tá? O ciclo é esse. E aí começa a causar os probleminhas, tanto granuloma no pulmão, como pode haver aí essas lesões mais granulosas, granulomatosas na pele. Temos também a coccidioidomicose, que é causada por coccidioides imites ou posadace, mas vou focar principalmente nesse primeiro aqui. Diferente do outro, que está associado a ambientes mais frios, esse aqui está associado com ambientes mais desérticos, áridos, solo mais árido. Então, relacionada mais à nossa região, aí se a gente fosse falar na região da Caatinga, por exemplo, né, na região mais árida. Então, geralmente trabalhadores rurais e caçadores estão relacionados, né. Uma coisa importante desse fungo é que ele cresce na forma de hifa, mas ele forma também umas esférulas com endósporos. E isso, como eles entram através das vias respiratórias, pode formar dentro do pulmão da pessoa. Isso pode causar pneumonia. Essas esferas, elas crescem dentro do pulmão, elas acabam se rompendo e aí formam novas esférulas em outras partes do tecido do pulmão. E isso é transmitido através de conídeos, né? Nesse caso, artroconídeos. Que é essas classificações, eu, como eu disse a vocês, eu não vou adentrar muito, mas o que é importante é que eles respiram os esporos, as pessoas que estão acometidas. O diagnóstico pode ser utilizado testes sorológicos, histologia, né, análise histológica, se puder, se der, e cultivo também, algumas, porque afeta principalmente o pulmão, né? Então, para ter acesso a achados histológicos é um pouco mais complicado, mas existem esses testes sorológicos que são bastante importantes. Com pacientes que são tadios, entre aspas, que não são imunocomprometidos, é uma doença de resolução espontânea e autolimitante, mas com pacientes que passam por algum processo de imunossupressão, precisa desses fármacos, como a anfotericina B e imidazólicos. Aqui para mostrar para vocês, aqui é uma esférula contendo vários endósporos. Professora? Pode falar. Com licença, a transmissão tem que ser necessariamente pelos esporos ou pode ser de uma pessoa com a patologia para outra? Não, geralmente essas doenças, geralmente são fungos que estão na natureza e que você entra em contato com esses fungos. A transmissão interpessoal é nula, não existe, porque é como se fosse assim. A forma transmissível é por esporos, e dentro da pessoa, esses esporos, eles ficam crescendo, eles não são dispersos pelo ar ou pelos fluidos, então não acontece essa contaminação pessoa por pessoa, é mais ambiente, pessoa. Aqui, a gente tem o crescimento dessas hifas. Essas hifas desprendem seus esporos, né? Esses esporos são inalados. Veja aqui, ó, uma região árida. Entra aqui no nosso pulmãozinho. E aí, ele vai, através do dimorfismo, começar a formar aquelas esférulas, e essas esférulas vão enchendo de esporos, e esses esporos que são um pouquinho diferenciados desses, que são os esporos de dispersão, eles vão estourar essas esférulas e isso vai entrando em contato com outras partes do pulmão. E aqui é uma pneumonia geral e necrose caseosa, né, que aconteceu aqui no pulmão por causa desse agente patológico, né, nos lobos médio e inferior. A blastomicose, causada por blastomites dermatitis,
É uma lesão cutânea verrucosa e crostosa, né? E também pode afetar o pulmão. Veja aqui, virou, mexeu, todo mundo está afetando o pulmão. E tem os sintomas típicos de tuberculose e pneumonia. A patogênese está relacionada à inalação, e quando ele adentra nosso trato respiratório, ele pode se espalhar através de disseminação hematogênica e atingir ossos e pele. Por isso, lesões cutâneas verrucosas e crostosas podem acontecer. Geralmente, esses fungos, eles não, eles, os fungos em geral, né, eles não têm uma capacidade tão forte de causar infecções sistêmicas e generalizadas quanto as bactérias. Mas esses que são endêmicos, essa disseminação na corrente sanguínea, na corrente linfática, é bem comum. Estão relacionados à atividade rural. E o diagnóstico é a observação do tecido colonizado e a tentativa do cultivo. O tratamento se dá com fotericina B e traconazol. Como eu disse a vocês, virou, mexeu, tá na fotericina B e traconazol aí, botando quente. Então, a blastomicose tem essa manifestação química bem característica. Como vocês estão vendo aqui. Parece ser bem dolorosa, né? Ó, pela carinha do senhor aqui. Perceba que o fungo, ele tem uma levedura bem redondinha, bem esféricazinha. Que isso não é tão comum. Então, é outra característica bem marcante. Então, perceba. Esses fungos podem estar relacionados com o solo, como sempre, e também pode estar relacionado com pelos de animais domésticos. O contato das pessoas com esses esporos faz com que eles entrem na nossa no nosso sistema respiratório e dentro do nosso corpo eles vão emergir e vão formar as estruturas aí de colonização do tecido, principalmente tecido pulmonar, mas também a pele, como vocês estão vendo aí, porque ele consegue, enfim, adentrar outros tecidos através da corrente sanguínea, como a gente falou, disseminação hematogênica. Tá bom? E temos a histoplasmose, que é a mais comum aqui na nossa região, no Brasil, causada por Histoplasma capsulatum, que gostam de crescer dentro de macrófagos. Olha que pilantra. Ela está aqui dentro, né? Ah, no solo, como os outros, está em forma de filamento e no tecido sofre aquele dimorfismo por causa da temperatura e fica como levedura e relacionada com excrementos de aves e de morcegos. Tem que ter cuidado, porque as aves silvestres e os morcegos, né, que geralmente são silvestres, eles às vezes querem, né, viver na nossa casa, faz cocô na nossa casa. Quem tem criança, a criança fica em contato com aquilo, então tem que ter bastante cuidado. Então, o que pode acontecer? Granulomas pulmonares que podem gerar sequelas importantes, como também podem causar gripe comum, né, que vão evoluindo aí, causando esses granulomas pulmonares. Como eu falei para vocês, esse micro-organismo ele é englobado por macrófagos e eles acabam crescendo e se disseminando pela via hematogênica e afetam baço e fígado. Então, o contato com animais que estejam relacionados a esse micro-organismo pode ser um pouco mais fácil da pessoa contrair essas doenças, como pessoas que trabalham em cavernas, aqueles guias turísticos, né? Pessoas que trabalham junto com aves, criação de aves, entra em contato com fezes de galinha, por exemplo, são mais incidentes. Então, como é que se faz o diagnóstico? Como ele é de difícil identificação ao microscópio, tenta-se fazer o cultivo, né? Porque ele é muito pequenininho, ele é de difícil identificação. Então, faz-se o cultivo dele. Quando dá, né? Até porque ele se esconde aqui dentro dos macrófagos. Então, o tratamento é feito medicamentoso
principalmente com pessoas que têm alguma imunodeficiência. Nesse caso aqui, essa pessoa tem AIDS, então ela apresenta essas lesões de papilomatose, então tem que fazer tratamento com itraconazol e anfotericina B, tá? Aqui é para vocês verem que a histoplasmose afetou tanto o fígado quanto o pulmão, né, do paciente. E aqui ele está na forma da natureza, na forma de hifa, nas fezes desses animais, tanto de morcegos quanto de aves silvestres, entra em contato com o nosso trato respiratório e dentro desses tecidos acaba adentrando os nossos macrófagos e se reproduzindo ali dentro. Entra na corrente sanguínea e afeta vísceras importantes, como o fígado, o baço e o pulmão, onde ele já estava. Então, é bem complicado também. Mas, tem tratamento, tem fármacos disponíveis. Vocês perceberam que eu não falei em vacina em nenhum momento? Por mais que sejam doenças que sejam reincidivas, que sejam doenças de importância, as micoses não são muito utilizadas como alvos para terapias como vacinas. Então, isso já é um indicativo de que há, de fato, negligência, né? Professora, sim. A criptococose, doença infecciosa advinda da contaminação de fungos nas fezes dos pombos, está inserida nesse contexto anterior, de algum modo? Então, a criptococose, dependendo da literatura, tanto ela pode ser classificada como uma doença sistêmica, quanto ela pode ser classificada como uma doença oportunista. Aqui nessa aula eu coloquei ela como uma doença oportunista, mas ela também é uma doença sistêmica, porque ela atinge outros órgãos. Mas ela pode ser classificada das duas formas. Por último, a gente vai ver as micoses oportunistas. Vamos ver só quatro, tá, gente? Eu sei que é muita informação para vocês captarem em duas aulas, mas micologia é uma disciplina inteira, né? Infelizmente, a organização que a gente tem é essa. Antes era uma aula, uma única aula, eu pedi para ser duas, porque eu sei que babado é forte. Bom, vamos falar sobre candidíase, criptococose, mucormicose e aspergilose. E aí a gente finaliza e vamos descansar a nossa mente por 15 minutos. Eu vou falar sobre cândida, que é um fungo de bastante importância médica, que faz parte da nossa microbiota e que vive numa relação de comensalismo na nossa pele e mucosas. Ele está lá, enfim, crescendo, se desenvolvendo, fazendo a vida dele. Só que quando a gente tem alguma mudança no nosso pH, da nossa pele de mucosas, da nossa temperatura, dos nutrientes que esse micro-organismo precisa para sobreviver, e também o enfraquecimento do nosso sistema imune, esse micro-organismo começa a deixar de ser apenas uma pessoa que está hospedada para ser uma pessoa que está fazendo mal, né? Um micro-organismo malvadinho. Então, começa a causar infecções superficiais e que podem se tornar sistêmicas. Espera aí que tem uma pessoa querendo entrar. Lucas, eu entendo, enfim, também concordo com você, mas eu vou tentar falar com a coordenadora do módulo próximo semestre para ver se a gente espaça melhor essas aulas ou aumenta um pouquinho a quantidade de aulas sobre isso, 4 aulas, por exemplo, para que a gente tenha um aproveitamento melhor. A candidíase, tanto ela pode ser cutânea, que é a forma menos grave, e aí afeta os espaços interdigitais, as unhas, que são as onicomicoses, as axilas, a região abaixo dos seios. Então,
tem essa relação com o ambiente da pele que são mais úmidos. Temos também a forma mucocutânea, onde a gente tem aquelas placas esbranquiçadas na boca, no trato gastrointestinal e no trato genitourinário. E também temos a forma sistêmica, onde esses fungos atingem a corrente sanguínea e podem virtualmente atacar qualquer víscera importante. O tratamento principal é amfotericina B e fluconazol, principalmente, tá? Porém, quando a gente tem essas infecções mais sistêmicas, a gente tem uma dificuldade maior de tratar, principalmente porque esse micro-organismo é um micro-organismo que consegue produzir biofilme. Então, os fatores que predispõem são principalmente relacionados à supressão imunológica, mas tem outros fatores que são extrínsecos, como o uso de antibióticos, por exemplo, a longo prazo, né? Às vezes a gente usa antibiótico para uma coisa e acaba afetando aí a nossa flora, tanto gastrointestinal como genitourinária. O uso prolongado de drogas, e quando eu falo drogas, não são só drogas recreativas, como também anticoncepcionais, também podem mexer aí com o desbalanço da homeostase do nosso corpo e propiciar o crescimento desses micro-organismos, a diminuição de secreções digestivas também, quando a gente fala de trato gastrointestinal. Injúrias hepáticas também estão relacionadas com fatores de predisposição, desequilíbrio nutricional e alterações da flora intestinal. Então, esses são fatores tanto intrínsecos quanto extrínsecos de predisposição, sendo o principal deles a supressão imunológica, seja ela por esses outros fatores, seja ela por estresse, enfim, ou por causa de uma doença, seja ela infecto-contagiosa ou não. Então, a gente tem no gênero Cândida tanto as Cândidas albicans quanto as não albicans, que estão relacionadas a isolados clínicos. A mais prevalente é a albicans, mas dentre as não albicans, uma das mais prevalentes é a Candida tropicalis. Elas formam, enfim, biofilme e acabam desenvolvendo aí as patologias que a gente viu. Então, os fatores de virulência desse fungo estão relacionados ao dimorfismo, falei para vocês, de levedura para pseudohifa, há respostas a mudanças ambientais, respostas comportamentais, psicológicas também, a secreção ou não de enzimas para neutralizar isso pelo corpo, como a gente falou no trato gastrointestinal, e também a secreção de enzimas pelo próprio fungo, e a formação de biofilme, que esse fungo consegue formar biofilme. Aqui um estudo que foi feito em 2016 em pacientes que tiveram Candida no centro, morreu, né? Chegou a óbito por causa disso. Então, a habilidade de Candida em formar biofilmes é um fator de virulência bastante associado com o índice de mortalidade. E isso é bastante importante. A candidemia, ela pode matar. E ela está relacionada principalmente a aparatos médicos invasivos, como catéter, como, enfim, aqueles outros que a gente viu, próteses também, até lentes de contato. Então, a candidíase, que também tá, a candemia que está relacionada a ambientes hospitalares, ela tem bastante esse perfil. Como nosso colega perguntou, temos também a criptococose. Essa daqui é muito estudada nos Estados Unidos. Então, quando vocês pegarem as literaturas, vocês vão ver que esse capítulo ele tem um pouquinho mais de cuidado do que os outros. É causado por Cryptococcus neoformans, que é um fungo leveduriforme e não dimórfico. Ele não tem aquela capacidade de dimorfismo, de formar hifa e não formar hifa. Doenças de maior importância que esse fungo traz, a pneumonia e a meningite criptocócica. Então, isso aqui dá um medo na galera, que só por Deus. E está relacionado à imunossupressão, principalmente, mas é um tipo de doença que também pode estar associada a indivíduos que não necessariamente estejam tão imunossuprimidos assim. A transmissão é através da inalação e
esse micro-organismo está associado às fezes de pombo. Então, é bem importante essa característica. O diagnóstico é microscópico e a cultura desses fungos, né? E o tratamento com amfotericina B, fluconazol e flucitosina. Aqui, só mostrando para vocês algumas características. É, aqui são as leveduras, né? Bonitinhas. Essa característica parece uma bolinha de boliche. E no meio de cultura, veja que ele parece como se fosse uma bactéria. O ciclo é basicamente aquele. Você entra em contato com as fezes das aves ou no solo, inala essas leveduras. Essas leveduras vão para o trato respiratório, os alvéolos pulmonares. São fagocitadas por macrófagos e eles podem. Essa doença pode ser autorresolutiva, né? Pode se resolver sozinha. Como o micro-organismo pode ficar lá latente, como pode causar uma doença pulmonar ou se disseminar a outros sítios. A forma mais grave é quando ele se dissemina para o sistema nervoso central, que causa a meningite. Então, isso aqui é bem visto, bem estudado, quando se fala assim, fungos mortais, micro-organismos mortais, sensacionalismo daqueles National Geographic, aquelas coisas. Streptococcus é um dos primeiros que aparece, por isso que ele é bem famoso. Mucormicose, relacionado com mucor, principalmente, mas também rizomuco, rizopos. São fungos que não têm nada a ver com a gente, que são fungos de vegetais, de solo, são não dimorfos, são fungos filamentosos. Então, eles estão lá vivendo a vida deles na floresta. E são espécies angioinvasivas. Porém, se a gente entrar em contato através da respiração e da ingestão, né, a gente pode sofrer necrose de alguns tecidos, porque como elas são angioinvasoras, elas causam infartação dos tecidos adjacentes, né, distais aos vasos em que ele cresce, né, eles vão crescendo dentro dos vasos. E aí, crescem principalmente nos seios da face, pulmões ou intestino, causando essas manifestações clínicas que vocês estão vendo aqui. Então, como é que se faz o diagnóstico? Através da cultura, da microscopia e dos exames histopatológicos, como vocês já imaginam. O tratamento, às vezes, precisa ser cirúrgico, dependendo, né, de como está o nível de dano tecidual e também o antifúngico utilizado é a amfotericina B, o antimicrobiano utilizado, tá? E por último, mas não menos importante, nós temos a aspergilose, causada principalmente por aspergilos fumigatos, mas não somente. Não é dimórfico, é um fungo que ele é filamentoso, o habitat natural é o solo e ele também é angioinvasivo. Pode causar doenças mais relacionadas com o trato respiratório. Pode causar, como eu já falei no início da aula, desde crises alérgicas até a formação de bolas fúngicas dentro do pulmão. Como vocês estão vendo aqui, não sei se dá para ver, uma bolinha aqui. Essa bola fúngica é o aspergilona, aspergiloma. E essa bola fúngica, ela pode também, enfim, atingir outros órgãos. Pode causar problemas broncopulmonares e pode causar em outras vísceras, porque pode ter também aspergilose invasiva, como eu falei. Afeta principalmente os pulmões, causando essas bolas fúngicas, que causam manifestações clínicas parecidas com tuberculose e pode afetar também os seios paranasais. Essa daqui, sim, ela é transmitida por gotículas respiratórias e por contato, principalmente também em relação a pessoas que entram em contato com esse fungo. O diagnóstico é feito por cultura fúngica, microscopia e exame histopatológico, e o tratamento por amfotericina B e pode necessitar de tratamento cirúrgico, dependendo de cada caso.
E é isso, pessoal. As imagens que eu utilizei foram desses sites. As bibliografias que eu sugiro são essas, que vocês já sabem. E essa aula vai estar no canal, vocês já sabem. Quem quiser me seguir, fica à vontade. Quem tiver alguma dúvida, me avisa. Agora a gente vai dar um pequeno intervalinho, que eu sei que vocês devem estar com a cabeça explodindo. Pode ter relação com doença ocupacional, sim. Pessoas que trabalham nessas áreas onde tem esses fungos e tal, ou esse solo, pode estar relacionado, sim. Mas é uma doença oportunista, né? Então, vamos lá, gente, dar um intervalinho, beber uma água, para a gente ver a próxima aula, tá bom? Professora?
Professora? Oi, professora, vamos começar. Quer dizer, foi pessoal, né? Eu estava lendo o que vocês estavam falando e acabei falando. Desculpe, professora, é porque estava no modo da apresentação. Aí o vale me deu, se a professora está apresentando, não estou escutando nada.